A equipe da Prefeitura Municipal de Erechim, ligada em inovação, tecnologia e empreendedorismo, já está no South Summit Brasil, em Porto Alegre. Para o evento, que iniciou ainda na quarta-feira e segue até amanhã, sexta-feira. Ao todo, 58 erechinenses integram a missão empresarial, coordenada pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Inovação e Turismo e também a Incubadora Tecnológica de Erechim. Conforme explicou a secretária adjunta Berenice Didoné, o objetivo da missão é fazer conexões e fomentar novos projetos. Pelo segundo ano viemos para o South Summit Brasil, um evento que fomenta conexões entre startups, empresas e fundos de investimento. Com certeza os participantes levarão bons frutos daqui, assim comentou a secretária adjunta Berenice Didoné. Estão previstos no evento workshops de tecnologia e inovação, oficinas de grafite e trabalhos com estudantes sobre soluções para problemas na área de sustentabilidade. A primeira edição do Salt Sant Brasil ocorreu em maio do ano passado e reuniu mais de 500 palestrantes nacionais e internacionais e mais de 20 mil pessoas no Cais Mauá.